surgiu em 2001 e é um projeto que tem o objetivo de marcar baleias jubartes a fim de conhecer as rotas migratórias, os destinos migratórios. Isso pode nos dar uma ideia muito boa, muito clara sobre áreas de maior sensibilidade e de potenciais conflitos que possam surgir entre os interesses de desenvolvimento e a conservação da biodiversidade. Esse é um projeto de telemetria de mais longo prazo que existe no mundo. Nenhum outro projeto marcou tantas baleias e por um período tão longo quanto o projeto de levantamento de baleias dos satélites do Brasil. Olha no mapa a minha última avistagem, onde ela estaria mais ou menos, por favor. Ok. 1 milha e meia, ok. 200 graus, ok. Nova avistagem, a 3 horas do navio, lado direito, um borrifo, retículo 0.2. 0.8, 0.8, borrifo, binóculo, 0.3, 0.3, ângulo, 0.3. Teve um registro de uma baleia agora mesmo, aí a gente vai se aproximar aproveitando um pouco do curso que a gente está fazendo para identificar a espécie e ver que se trata ali. No final da década de 90, nós tínhamos um projeto que fazia cruzeiros de pesquisa na antiga área de caça à baleia no Brasil, no litoral da Paraíba. E um dia a gente encontrou um grupo de baleia jubarte. E aí a gente começou a ver um animal, outro animal, e vimos vários animais e começamos a pensar, poxa, como é que esses animais chegam aqui? Uhum. Naquela época, acreditava-se que a região dos Bancos dos Abrolhos era a principal área de ocorrência da espécie no litoral brasileiro. E nós estávamos 500 a 1000 milhas de distância do Banco dos Abrolhos. E dali surgiu, poxa, vamos procurar uma maneira de marcar os animais e seguir os animais. O nosso trabalho estimou cerca de 18 mil baleias jubartes aqui no Brasil no inverno, que é muito mais do que a gente esperava. A baleia jubarte foi caçada 20, 30% da população original e hoje a gente pode dizer que está crescendo e está se recuperando bem. Né? A gente fica contente com isso. Igual de 5, 5 e meia da manhã, a gente já está de pé acompanhando as condições meteorológicas, porque esse projeto é muito dependente das condições meteorológicas. E os dias que a gente inicia as atividades e constata que as condições são boas, é um momento de alegria e a gente já dá início a todos os procedimentos para colocar os botes na água e iniciar a atividade. Claudinho vai ficar aqui no navio, ele que vai fazer o contato direto com o pessoal da ponte ali. Claudinho, então você vai comunicar com eles, com quem estiver no comando do navio, Cleiton, Romero. E aí Guilherme, Fran, Dani e Suzana vão embarcar no botezinho com o Fabiano. No bote de embarcação vai Igor, Federico, eu, Lucas e Marco Aurélio. Com o avanço da tecnologia, tanto os equipamentos que vão hoje em dia no satélite, quanto os próprios transmissores, como a gente está vendo aqui, é possível diminuir o tamanho do transmissor, porque você precisa ter um corpo muito rígido para aguentar 2, 3 mil metros de profundidade. A baleia ela carrega um transmissor que envia um sinal via satélite que é retransmitido para uma base em terra e depois distribuído via internet para os pesquisadores. Os animais que nós marcamos, eles levam um número e através desse número nós sabemos quem é quem. Foi somente quando nós implantamos esses transmissores satelitais nas baleias é que nós pudemos determinar que esses animais migram por áreas oceânicas, bem afastadas da costa, e eles migram até as ilhas Jorge do Sul e Sanduíche do Sul, no Oceano Atlântico Sul, próximo à Antártica, que são as principais áreas de alimentação para a baleia jubarte no Atlântico Sul Ocidental. Ocorrerá ondas de sudeste de 2,5 a 3,5 metros.
Recomenda-se cautela a todos que se forem ao mar. Hoje em dia se marca a baleia muito melhor do que se fazia 11 anos atrás, 10 anos atrás, com melhor e com mais segurança. Começamos importando tecnologia com marcadores europeus. Hoje em dia a gente tem um marcador excelente. A gente exporta o nosso marcador. Tem que estar no lugar certo, na hora certa, na hora dele subir e sem descuidar da segurança. Né? Ele está tratando aí de bicho aí de 30 toneladas. 11, 1, câmbio. Estou passando os dados da primeira marcação aqui do projeto, né? 2012, que acabou de acontecer agora, 3h35 da tarde. O trabalho, né, de telemetria satelital, ele inclui a marcação com os transmissores e essa marcação pode gerar uma pequena perturbação momentânea alguns minutos após a perseguição e a colocada dos transmissores. Os animais, eles praticamente retornam ao estado, né, pré-perseguição. Não acreditamos que isso cause grande estresse aos indivíduos. E o benefício para a espécie é enorme. A quantidade de dados coletados com esse tipo de trabalho dificilmente se equipara a outras metodologias. É uma metodologia fantástica para se estudar as rotas, né, os movimentos das baleias jubarte. Então é uma ferramenta fantástica para a conservação. O benefício é para a população, para a espécie em si. No nosso caso, é beleza cênica praticamente. Você saber que existe aquela espécie, saber que ela está ali, está bem cuidada, esse ambiente está bem protegido, bem conservado. Se ela está bem, automaticamente isso é sinal de boa conservação. Nós temos inicialmente uma média de 8 a 10 posições registradas por dia, com uma qualidade suficientemente razoável, né? Uma informação com clareza e importância para saber onde a baleia está. Os transmissores que a gente usa hoje, eles têm uma durabilidade média que varia entre 45 e 75 dias e uma durabilidade máxima em torno de 200 dias. Os tags também são programados para terem períodos de transmissão e períodos de descanso. Essa é uma estratégia para economizar bateria, para aumentar a longevidade deles, na expectativa de que possamos acompanhar os animais por mais tempo e acompanhar uma baleia até a Antártica, por exemplo, e quem sabe um dia acompanhar a ida e a volta dela. Dias rendeu bem. A gente está aqui para estudar esses animais. A gente fica muito feliz. Cada transmissão de sucesso é o sucesso do trabalho. É lógico que depois disso ainda vai ter uma outra etapa, que é a etapa de análise e interpretação dos resultados de forma mais global. Mas enquanto processo de coleta de dados, né, e que é a etapa crucial desse projeto, dada toda a complexidade que se apresenta, cada transmissão é uma alegria. Então a gente fica torcendo para sempre ver um pontinho a mais lá e a continuidade disso para cada um dos animais. Então agora a gente vai checar aonde estão as baleias que a gente marcou dessa vez. As duas baleias foram marcadas juntas mais ou menos nesse ponto. E por alguns dias, por um dia elas andaram juntas e logo separaram. Uma desceu e infelizmente parou de transmitir na região de Arraial e Cabo Frio. Mas a outra continuou
a subir a costa brasileira e aparentemente ela agora parou na região do Banco dos Abrolhos, que é a área de maior concentração na nossa costa. O que a gente pode esperar daí é que ela vá movimentar bastante ainda nessa área, talvez suba mais, desça um pouco e mais para o final da temporada ela começa a migrar. A gente acreditava que todas as jubartes seguissem a mesma rota em direção ao Oceano Austral. Mas uma baleia marcada em 2009 mostrou um padrão completamente diferente. Ela iniciou a migração ao largo da costa da Bahia, seguiu direto para a cadeia mesoatlântica que fica entre o Brasil e a África, e só então ela se deslocou para áreas de alimentação em torno das Ilhas Sanduíche do Sul. Uma das principais perguntas que a gente ainda não conseguiu responder é se os animais que a gente marca no Brasil vão para águas mais frias, águas temperadas frias ou polares, usam a mesma rota migratória para voltar. E nós não fomos capazes de responder essa pergunta ainda porque os transmissores não permanecem nas baleias por tempo suficiente para monitorar o ciclo completo. A gente fica muito emocionado com qualquer novidade, né? Da mesma maneira que a gente acompanhou a primeira baleia que migrou e seguia dia a dia, algumas vezes por dia, seguindo o animal, da mesma forma, qualquer novidade que os animais apresentam também nos gera muita expectativa e muito interesse. Olhando para trás, a gente fica bastante contente, né, de todo esse esforço, todo esse trabalho que a gente teve, que gerou e tem gerado uma quantidade de dados sobre a conservação, sobre a ecologia da baleia jubarte, incrível, né? Inéditos e com certeza não teve nada igual na história da pesquisa da conservação da baleia jubarte no Brasil. Pretendo sim ter, num longo período ainda na minha vida, uma relação com o mar, porque quando eu penso baleia, estou sentindo uma complexidade de relações que é o oceano, que é a relação do ser humano com o oceano e todos os outros organismos. Então pensar em baleia hoje, para mim, é pensar em estar próximo desse contexto de natureza. Passou a baleia aqui do lado.